E eu tinha muita curiosidade e perguntava para o pessoal, não só para pessoas que trabalhavam na Villares, mas também pessoas que prestavam serviços antes para Villares e prestavam naquela época para Gerdau. E perguntava o que você sente de diferente, o que você vê que é muito diferente na Gerdau. E eu lembro que uma resposta bastante assertiva que eu recebi na época foi de um prestador de serviço que estava na obra da Laminação 3 na época, que ele me disse: vocês são muito próximos, vocês se mostram muito próximos como liderança entre vocês e vocês são muito próximos dos operadores. O diferencial do Gerdau com o Villares, de tudo isso que eu vivi, é essa parte de responsabilidade social, essa integração da Gerdau, essa preocupação da Gerdau, se envolver com a comunidade, estar envolvido com a sociedade, levar nossa cultura para a cidade onde a gente trabalha. Que é muito marcante, foi um reconhecimento de segurança. Não foi um reconhecimento assim como qualquer outro. E fomos todos lá da área, lá para o centro de convenções. Aí eu já fui tremendo assim, com a sensação, falou: fica aqui do ladinho e vamos assistir uns depoimentos que foram feitos para você. Então, achando que ia se encerrar por aí, eu já estava chorando, eu olhei lá para o auditório, todo mundo chorando, tinha mais. Foi quando terminou o vídeo, todo mundo bateu palma e por trás do telão do centro de convenções saiu minha família. Então foi algo que me marcou muito. Aí eles me deram um buquê de flores para eu entregar para minha noiva. Ali ela deve ter pensado: eu vou casar com esse neguinho, porque... Muitos fatos marcaram a minha vida dentro da responsabilidade social, dentro do voluntariado, na comunidade. Um dos fatos foi que eu fui escolhido para ser Papai Noel de uma instituição. E eu não tenho perfil para Papai Noel, mas a instituição não abriu mão de jeito nenhum. Aí, com a liberação da Gerdau, eu fui participar do evento de final de ano deles como Papai Noel. E foi espetacular. Acredito que isso vai crescer a cada ano novos projetos virão, novas pessoas serão beneficiadas através desses projetos e com certeza eu quero fazer parte disso. Eu acho que é isso que tem que ter essas, as pessoas felizes, comprometidas e o resultado vem. A gente vai ser referência aqui também de Pinda, ser a melhor usina do grupo e ser lembrado como geral. Então a colaboração, ela vem como um fator de mudança da nossa cultura nesse momento. Acho que quando eu penso em Gerdau, assim, eu penso em sonhos, né? Eu penso em desafios, né? Eu acho que todo dia, quando eu venho trabalhar, assim, eu me sinto bastante motivado, né? Porque a Gerdau, assim, é uma empresa que a cada dia ela te desafia, e acho que a gente vive de desafios, né? Eu acho que a motivação do ser humano, ela tá no desafio de buscar, diversificar, de inovar. Eu acho que isso faz com que a gente seja uma empresa diferenciada no nosso ramo.